Desde o segundo semestre de 2009, quando eu passei a entender bem de futebol. Bom, o primeiro motivo foram as três cores que me despertaram no ano de 2004. Eu não entendia nada ainda de bola, mas o tempo foi passando e até eu estava pesquisando torcida aqui, torcida ali. E até que eu vi alguma coisa... Num certo jogo que vi, a arquibancada meio que indo abaixo, era tal avalanche que a geral do Grêmio fazia no Olímpico e até um tempinho na arena antes de proibirem. Então eu quis mudar. Bom, um jogo que me marcou foi a primeira vez que pude acompanhar um jogo de futebol pessoalmente em estádio. Lá em Osasco, de onde eu sou, quando o Grêmio ainda estava lá na elite do Brasileirão. O resultado foi 1-0 para o Audax, mas foi legal de ter alentado as gurias lá. Também eu conheci também mais uma família de gremistas, estávamos ao todo em quatro. Desatento, a gente acabou tomando 2 gols. No segundo tempo que a gente conseguiu acertar o time, a gente chegou bastante, mas faltou finalizar mais. Acho que a gente quis caprichar muito e acabou não finalizando na hora que precisava finalizar. E aí, porventura disso, da gente correr atrás do resultado, acabamos tomando mais 2 gols aí, perdendo a partida. Legal. Felizmente. Obrigado, viu? A gente veio, né, buscando a nossa primeira vitória no campeonato. Então a gente sabia que a gente ia ter que impor o nosso ritmo de jogo. O Embu estava na nossa frente dentro da tabela, a gente precisava desse resultado para subir um pouquinho mais, a gente não tem mais chance de classificação, mas como é um trabalho novo do Grêmio esse ano, então para a gente coroar esse projeto que está iniciando, e né, apesar de a gente ter caído ali, então a gente precisava dessa vitória para coroar o trabalho ali que vem se iniciando em 2018. Essa partida foi fundamental para nós, a gente vem, é a primeira a vitória no campeonato, né? E a gente estava vindo de uma derrota no Grenal de 5-1. E essa vitória foi essencial para nós criar motivação para conseguir ganhar os próximos jogos. Acho que foi um jogo bem difícil, mas a gente conseguiu impor nosso jogo. E que a gente não estava conseguindo há muito tempo, que era sair com a vitória. Mesmo não podendo classificar, não tendo mais chance de classificação, é muito importante para manter uma posição boa na tabela.